Bom, eu vou. Vamos nesse começo de programa aqui, eu vou mostrar algumas imagens, né? A nossa imprensa, o Diário Caos Operária, está mostrando aí, nesses dias aí, a partir de amanhã, vai se intensificar um balanço das importantes resoluções do Congresso da Aliança da Juventude Revolucionária, né? O Congresso da Juventude do PT, que aconteceu nesse final de semana, né? Quando jovens de todo o país discutiram. Opa! Desculpe aí, da juventude do PCO, do Partido da Causa Operária, a juventude que discutiu aí a Revolução Brasileira. Então, eu vou mostrar algumas imagens, né, do momento da abertura e vamos aí ao longo da semana vamos destacar outros momentos desse importante congresso, né, do qual participaram aí companheiros de todas as regiões do país, né, vieram discutir um programa, discutir novos estatutos para a Aliança da Juventude Revolucionária, o fortalecimento dessa organização fundamental que é a juventude de um partido revolucionário. Bom, vamos começar mostrando aí, nós temos vídeo, nós temos vários vídeos. Vou mostrar dois na sequência, e a gente. Ou vamos logo para três aí, produção. Fica à vontade, podemos emendar um no outro. A abertura. Tá. Então, nós vamos começar com o vídeo do companheiro Henrique, né? Simonar, companheiro do Rio de Janeiro, fazendo aí no momento da abertura do Congresso na última sexta-feira. Bom, esse congresso aqui, ele tem um peso histórico para toda a juventude do partido. Não somente é um congresso que vai reunir aí a juventude para lutar em nome do socialismo e da revolução, como ele tem um peso na atual circunstância, na atual crise capitalista. Todo mundo sabe, a gente está agora vivendo uma guerra entre a Rússia e as forças armadas da OTAN, né, e declara o início do fim da globalização no sistema capitalista. A gente vê agora que o sistema capitalista não tem mais espaço para nenhum país subdesenvolvido tentar entrar no jogo do mercado. Para eles é reservado a guerra e as balas de canhão. Então tem um peso muito grande aqui a nossa reunião, o início da construção de um grande coletivo que tem o objetivo de reunir a juventude e lutar pelo socialismo e pela construção de um partido operário e da aliança da juventude e da classe operária. Todo mundo sabe que esse ano é um ano de eleição e o papel da juventude na candidatura do Lula vai ter um peso enorme. A gente sabe que a juventude é o setor mais ativo da sociedade, que nesse momento, né, a gente tem um refluxo da classe operária e assim como a gente tinha na época da ditadura, foi a juventude que deu o pontapé inicial para a derrocada da ditadura e para o período de democratização do país. Bom, vale lembrar também. A fala do companheiro Henrique, companheiro do Rio de Janeiro, da direção do PCO e da coordenação da Aliança da Juventude Revolucionária. Na sequência, vamos ver aqui a companheira Nina, né, que é a companheira de Alagoas e também representando, falou no ato de abertura, representando o coletivo de mulheres Rosa Luxemburgo, ela que também é militante da JR e foi delegada ao Congresso da Juventude. Vai lá. Eu queria aqui, em nome do Coletivo Rosa Luxemburgo, deixar uma saudação para o Congresso da Juventude. Eu também sou membro da Juventude, como todo mundo pode ver. E vou estar presente no Congresso. Acho que, como os outros companheiros já falaram, é muito importante, de fato. A juventude é um setor muito importante na luta política. É o pessoal que dá cara, que vai lá fazer agitação e propaganda nas ruas, que vai panfletar, que vai fazer colagem de cartaz, etc. e tal. É o setor mais ativo em todos os momentos da luta política. Então, eu espero que a gente faça uma boa discussão aqui no Congresso, tire um programa de luta e vamos para frente. É isso, Simbora. valeu. É isso aí. Bom, vocês viram aí a abertura e todo o congresso muito animado, né? Como corresponde a um congresso de jovens, de uma juventude combativa, revolucionária. As resoluções estão sendo publicadas aí no Diário Causa Operária, causaoperaria.org.br. Bom, nós vamos mostrar agora
em nome do Partido da Causa Operária, né, da direção do PCO, nós falamos aí na abertura do Congresso, e aí a produção destacou também aí um trecho da nossa intervenção para a gente mostrar aqui no resumo do dia de hoje. Juventude que saíram os melhores quadros do nosso partido. Né? Eu citei o caso do Rui, mas podia falar, por exemplo, hoje nós estamos vivendo um momento político muito importante, muito bonito, que a gente acompanha até com uma certa emoção, que é a presença do Partido da Causa Operária na Rússia, né? Acompanhando, não só acompanhando, mas levando uma luta política. Né? E quem realiza esse trabalho são quadros que foram ganhos pela JR, o companheiro Rafael, né, o companheiro Eduardo Vasco, que é um jovem jornalista, que merece, inclusive, nossos aplausos, né, pelo trabalho revolucionário que eles estão fazendo. Né? Ao longo da história do partido, nós construímos ferramentas fundamentais para levar adiante o trabalho partidário, como é o caso, por exemplo, da Secretaria de Agitação e Propaganda do partido, responsável por publicar o jornal, o jornal diário na internet, o jornal impresso, e hoje a TV Causa Operária. Quem construiu esse trabalho foram os jovens do partido, a companheira Natália Pimenta, hoje o companheiro João, que lidera esse trabalho, junto com o companheiro Henrique. Então, a juventude, quer dizer, no PCO não é discurso, né? A juventude não está no PCO para pedir voto para os velhos, como acontece nos partidos de esquerda. Né? Não é para fazer demagogia, né, em época de eleição, mas é porque a juventude cumpre no PCO um papel fundamental. E isso mostra, é uma das grandes provas de que o PCO é um partido revolucionário. Porque partido que não tem, é onde a juventude não tem vez. Onde a juventude não decide, onde a juventude não influencia, não é partido revolucionário. Né? Pode até ter o nome que seja lá que for, socialista, revolucionário, comunista, né? Mas sem ter essa presença, esse destaque, né? O papel dirigente que a juventude cumpre no partido, né? Uma presença cada vez maior de jovens na direção do partido. Então eu termino saudando, eu, companheiro Rui, ver, por exemplo, nossos filhos, né? Eu, companheiro Rui, ver, por exemplo, nossos filhos, né? Militando na juventude do partido, e um bom congresso, né? E que vocês, nós estamos, o companheiro Henrique falou aqui que nós estamos aqui há 2 meses do congresso partidário, né? Ousem apresentar propostas, né? Pensar em mudanças que nós precisamos na política, na nossa organização, né? Não só para fortalecer a própria JR, né? Mas para dar ao PCO, ao Partido da Causa Operária, o lugar que ele merece, né? De destaque na construção, na luta pela revolução, pelo governo operário e pelo socialismo no nosso país. Muito obrigado. Bom... É isso aí. Mensagem nossa aí, em nome da direção do PCO, o Congresso da Juventude. E para a gente encerrar, né, esse primeiro momento aqui falando do importante congresso que discutiu o programa Luta dos Estudantis, a luta pela necessidade. Não foi um congresso de... só de conversa, né? A juventude discutiu também a questão do armamento, né, a questão do enfrentamento com a direita de maneira concreta. E justamente na abertura, companheiro que depois apresentou o informe político, um dos principais dirigentes também da juventude partidária, o companheiro João Jorge Pimenta, falando aí na abertura, o último vídeo aqui dessa noite. Organização que seja centralizada, que seja firme, que seja de uma forma totalmente decidida na política que aplica, que é capaz de defender uma posição sozinho contra todos os outros, se for necessário. Aqueles companheiros de 17, 18, 20 anos... Eles fizeram uma coisa incrível, companheiros. Eles construíram o maior e o melhor partido revolucionário que esse país já viu. Nós, camaradas, nós temos que aproveitar aqui uma coisa que todos falaram, mas acho que a gente precisa parar um minuto e prestar atenção. O PCO, se você quer uma prova de que ele é um partido revolucionário, é uma prova de que um moleque de 17 anos, de 16, por exemplo, ele entra numa sala e se ele chegar lá e falar, eu quero fazer isso daqui, e for uma coisa que vá no sentido da luta revolucionária, ninguém vai questionar que ele é muito novo, que ele é muito isso, que ele é muito aquilo. Nós, inclusive, queria falar nós, como a JR, nós fomos acusados de ser a turba de moleques do Rui Costa Pimenta que fica atacando o Renato Rovai.
Nós fomos a mesma turba que foi acusada de arrumar uma briga com o PSDB no final do ano passado e melou a frente ampla. Companheiros, o companheiro João falou que faz muito tempo que a gente entrou na juventude. É verdade, eu tenho só 24 anos, mas eu já tenho 8 anos de PCO e de AJR. E todos os principais companheiros que estão aqui hoje, eles começaram assim. E eles começaram porque justamente eles têm uma coisa que a juventude tem e que se perde com o tempo, se você não se mantém na luta. Que é aquela certeza de que se você ir para cima, sem medo de ser feliz, você não tem nada a perder e um mundo inteiro a ganhar. Companheiros, gostaria de declarar então aberto o nosso congresso. Tenham uma boa noite e amanhã a gente vai para os debates. É um importante congresso que nos enche de orgulho, né, a juventude revolucionária do PCO. E se você quiser acompanhar as resoluções, você pode acessar o Diário Causa Operária, causaoperaria.org.br, pode acessar também a página da JR e entrar em contato, né, você aí, vir militar, se você é jovem, vir militar aí com a juventude do partido. Se você é um jovem mais velho como eu, também está convidado a militar, né, militar nas fileiras do PCO, né, dos núcleos, nas células partidárias, venha fortalecer, construir esse partido revolucionário. Agradecer aqui ao Rilan Iglesias,